A última vitamina do complexo B é a vitamina B12, ou metilcobalamina. Muito importante para evitarmos anemia, problemas na língua, cansaço, perda de apetite, formigamentos, perda de memória, desorientação, irritabilidade, problemas auditivos. E pessoas que têm gastrite, que fazem um alto consumo de álcool, idosos, pessoas com mutações genéticas, veganos, precisam avaliar muito bem o status de vitamina B12, seja no soro, como cobalamina sérica, ou ácido metilmalônico, ou homocisteína, ou olotranscobalamina. Esse último não costuma estar disponível na maioria dos laboratórios brasileiros, então o ideal é usar pelo menos dois biomarcadores, por exemplo, cobalamina no soro e homocisteína. Já o ácido metilmalônico é muito legal de ser utilizado. Porém, se a pessoa tem disfunção renal ou pacientes muito idosos, aí já é melhor utilizar a cobalamina sérica mesmo. E para suplementação, temos a cianocobalamina, que tem uma disponibilidade mais baixa, e a metilcobalamina, que tem uma alta biodisponibilidade, seria o ideal. Mas consulte um nutricionista e assine o canal para não perder os demais vídeos.